Taekwondo é uma arte marcial coreana. Antigamente tinha esse slogan que a luta dos homens voadores, só que hoje, com essa esportivização e comercialização, Taekwondo está se tornando um esporte. É esporte tanto olímpico e tanto pan-americano, tanto sul-americanos, e tanto militares, tanto universitários. Sequência de movimento, de chamar Pumse, é formas, conjunto de ataque e defesa visando adversário imaginário. Então tem defesas, ataques e chutes e combinações. É importante é fortalecimento dos músculos adiante na hora de, na real atividade para ser aplicada. Movimentos são macho kyorugi, significa defesa pessoal ou combinação de lutas. É, possíveis um socos ou um ataques, e até quando tem possui várias maneiras de se defender contra o adversário, ou possíveis soco ou chutes. Yes! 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 Y
bom lutador, digamos, é simples. É, antigamente, como arte marcial, é bom lutador contra sobre si. Então você tem que decidir contra a sua vontade, tem que fazer o que é bom para você, não o que você quer fazer. Então isso é uma bom lutador, consequentemente, brigando, tenta dominar seu desejo para a gente cuidar certo. Agora, hoje, bom lutador significa quem coleciona mais medalhas. Então, esse é esporte, é comercialização, é esportivização das modalidades. Hoje, bom lutador, nós temos dois atletas que conseguimos nas Olimpíadas. Em 93, nós tivemos dois atletas vice-campeões do mundo, que são bons lutadores, no ponto de vista do hoje.